Naruto se tornou qual Hokage? Resposta certa, letra B. Naruto Uzumaki se tornou o 7º Hokage da Vila da Folha, Konoha. Ele sucedeu o 6º Hokage. Após os eventos da Quarta Guerra Mundial Ninja, tornou-se o líder da vila, sendo responsável por proteger e governar seu povo. Naruto é de qual time? Resposta certa, letra B. Naruto Uzumaki começou sua jornada ninja como parte do time 7, que também incluía Sasuke Uchiha, Sakura Haruno e seu sensei, Kakashi Hatake. Juntos eles passaram por diversas aventuras e missões, e o time 7 se tornou muito importante na história de Naruto. Qual o estilo usado para fazer um Rasen Shuriken? Resposta certa, letra A. O Rasen Shuriken é uma técnica criada por Naruto Uzumaki, que combina sua habilidade com o Rasengan com a sua capacidade de manipular o chakra do elemento vento. Quem era o rival de Naruto? Resposta certa, letra C. O rival de Naruto é considerado Sasuke Uchiha, um dos membros do time 7. Desde o início da série, Sasuke e Naruto tiveram uma rivalidade amigável que se intensificou quando Sasuke deixou a Vila da Folha para buscar poder e vingança contra seu irmão, Itachi.